Nós terminamos agora aqui no Tribunal de Justiça de Minas Gerais a audiência de conciliação realizada dentro do CEJUSC, Centro Judiciário de Solução de Conflitos e Cidadania, entre o deputado estadual Bruno Engler e o Estado de Minas Gerais. Trata-se de uma ação popular que foi proposta pelo deputado contra o Estado para que sejam flexibilizadas algumas regras contidas na onda roxa do governo do Estado de Minas. E nós conseguimos aqui uma conciliação entre o autor e o Estado de Minas Gerais no sentido de suspender até na quarta-feira, quando o comitê estadual irá se reunir novamente para verificar as medidas restritivas, suspender o toque de recolher e também suspender a proibição de reuniões sociais em domicílio. Então, essas duas medidas que estão previstas nos atos normativos do governo estão suspensas até quarta-feira e o governador e o secretário-geral, Matheus Simões, prometeram que na quarta-feira vão tentar convencer o comitê para que essas medidas sejam efetivamente revogadas no Estado de Minas Gerais. Então, um grande avanço, o CEJUSC consegue mais uma conciliação no sentido de revogar essas duas medidas.